E aí, galera, está iniciando mais um programa Pura Pesca. Dessa vez estamos próximo à capital do estado do Pará, Belém. Vamos fazer uma pescaria de tucunaré no município de Barcarena, no rio São Francisco e proximidades do rio São Francisco. Os afluentes, os igarapés que formam o rio São Francisco no município de Barcarena. Saímos de Belém, de estrada boa, até Barcarena. Chegamos em Barcarena, pegamos o nosso guia, o Jorge, e já estamos na estrada de chão, atravessando alguns ranchos, algumas fazendas, para chegar na beira do rio. Lá a gente vai descer o nosso caiaque. O Jorge tem uma rabeta, a gente vai rebocar o caiaque até um pouco mais distante das vilas aqui de Barcarena, para ficar um pouco mais num local mais reservado, com menos pressão de pesca. Lá vamos passar para o caiaque e vamos começar a fazer pescaria de tucunaré. Tucunaré que a gente vai encontrar aqui é o pinima. Existem outras espécies também, mas na maioria do dia a gente vai encontrar o pinima. E existem relatos de grandes tucunarés amarelos aqui nesse rio. Amigos que já pegaram de 7, 8 quilos. Então a gente vai atrás aqui desses peixes e vamos dar bastante informação para vocês. É uma pescaria muito legal porque ela é bem diferente. A gente vai pescar num rio que tem influência da maré, então ele seca e ele enche. E as iscas que a gente vai usar são camarões artificiais, porque o rio tem bastante camarão e os tucunarés daqui se alimentam muito com camarão. Então curte nosso programa hoje, a gente tem várias dicas de pesca para vocês. E vamos atrás de peixe grande. Tá no ar o nosso Pura Pesca. Chegamos agora no rio São Francisco aqui. Vamos desatrelar o caiaque aqui embaixo, aqui de cima do carro, botar aí embaixo. Vamos pegar a rabeta do Jorge, vamos colocar no casco dele e vamos subir o rio até um pouco mais distante da vizinhança, e lá vamos descer o caiaque para começar a nossa pescaria. E no meio do dia a gente vai dando bastante informação para vocês. Chegamos aqui no primeiro igarapé que a gente vai pescar. Tá vazando, saindo bastante água lá de dentro. E aí vem folha, madeira. Depois essa água vai dar uma clareada a mais, quando vazar bem. E aqui a gente vai fazer um pouco da nossa pescaria atrás de tucunaré. Vou começar com camarão artificial. Coloquei um camarão artificial transparente.
aqui com um jig head de 12 gramas e vou trabalhar bem no fundo. E na hora que for secando mais a maré, pode ser que eu coloque uma isca de superfície, mas na maior parte do dia eu vou ficar trabalhando no fundo, que é a possibilidade maior de eu encontrar o tucunaré. Vamos lá. Peixão, leva o caiaque, vai. Cá, peixe. Peixe bonito. Pescando de caiaque. Olha o troféu. Olha o troféu. Que maravilha. Que maravilha. Insistindo bastante no ponto, nosso guia Jorge falou: Eduardo, fica bem colado na margem, joga colado na margem. Deu resultado. Amarelão, tucunaré aqui do estado do Pará, tucunaré daqui de Barcarena, belo peixe. Pescando de caiaque, a pescaria fica muito gostosa, muito produtiva. É impressionante como eles atacam o camarão artificial. Eles vêm com uma vontade mesmo. O tranco no camarão artificial é um tranco valente. E aí você precisa nessa hora de uma vara resistente para poder trabalhar o peixe que ele vai para o fundo, né? E graças a Deus a gente conseguiu ter boa produtividade. Olha lá. Linda fêmea, linda, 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 linda. Aê, fêmea, vai embora para sua casa, vai cuidar dos seus meninos. Muito obrigado pela sua participação no programa Pura Pesca. Vai, faz força, vai, menina. Foi embora lá para casa. Pescaria muito produtiva. É uma surpresa para a gente estar pescando num rio tão próximo da capital e estar tendo essa produtividade. Fico feliz e aproveito para pedir para que as pessoas se conscientizem cada vez mais que é para a pesca esportiva na própria capital do estado se desenvolver cada vez mais. Vamos lá, vamos entrar no igarapé atrás de muito mais peixe. Vem comigo! Nosso quadro top dicas agora, como eu falei, eu vou mostrar a forma que a gente está iscando o camarão aqui, que é a forma correta para você pescar na galhada. Essa montagem eu desenvolvi depois de alguns anos de pescaria em local com muito enrosco, e depois que a gente começou a utilizar essa montagem, virou um sucesso aí entre os pescadores de robalo e agora os pescadores de tucunaré. Primeira coisa que eu tenho que fazer é furar a frente do camarão. Furo a frente do camarão. Depois eu venho com o olho do jig head e passo pelo buraco que eu fiz. Ó. Passei pelo buraco que eu fiz. Eu venho com o meu líder de flúor. Muito importante você utilizar o líder de flúor. Aqui eu estou utilizando de 40 libras, tá? Amarro aqui. Camarão que eu estou usando é o camarão agora de 14 centímetros e meio articulado. E agora eu venho com o meu jig head e dou uma fisgada aqui do lado. É isso aqui.
E aí eu posso arremessar dentro da galhada porque não vai enroscar, certo? Porque o meu anzol, ele está protegido pelo camarão aqui, ó. Ele está protegido pelo camarão. Uma forma muito fácil de você iscar. Virou um sucesso aí. O nome dela é a montagem Monteiro. E aí quando o peixe pega, você ferra ele com bastante rapidez, que o anzol destrava do lado do camarão e ferra o peixe. É importante você ter uma vara de ação rápida para fazer essa ferrada. Se você tiver uma vara de ação lenta, ou se você tiver a mão muito devagar, você pode perder o peixe. Então, peixe tocou, ferrou ele rápido com uma vara de ação rápida. Beleza? Montagem Monteiro. Utilize. Você vai pegar bastante peixe. Na próxima pescaria, mais dica de pesca para vocês. Aí. Catucuna. Ei, rapaz. Catucunaré. Na colherzinha, né? Ei. Calma, calma, vem cá. Calma, rapaz. Vou te mostrar pra galera do Pura Pesca. Olha lá. Lindo tucunaré. Pegando na colherzinha aqui. Colher é uma isca muito boa para você encontrar o peixe, que ela vem girando na água, né? E brilha bastante. E como a gente está de caiaque aqui na correnteza, é uma isca que a gente não precisa fazer muito trabalho. Basta recolher que ela trabalha legal. Olha que cor linda desse tucunaré. Olha as pintas dele aqui, as manchas. Olha, parece que foi desenhado à mão esse peixe. Lindo tucunaré. Lindo, lindo, lindo. A vida pra ele aqui, ó. Beijo do papai. Você merece. Ha! Galera, chegou na hora da gente dar uma dica de pesca pra vocês. Hoje eu vou falar sobre uma isca que é muito, vamos supor, muito importante que você tenha na sua traia de pesca, porque ela costuma salvar naquele momento que o peixe não está ativo querendo comer. Eu trouxe aqui os sheds. Se você pode ver aqui, eu tenho sheds de vários modelos diferentes. Aqui eu tenho o M-Action. Aqui eu tenho o Slim Shed. Aqui o Pedal X. Aqui o Tucuna Shed. E aqui o X-Swing. São sheds diferentes. E cada um tem a sua forma diferente também de nado. O M-Action, ele tem um rabo mais reto, correto? Isso faz com que ele tenha um nado errático e um nado mais rápido do que os outros sheds com rabo redondo. O Slim Shed também tem o corpo pequeno, não é um corpo muito grande, porém o rabo dele arredondado faz com que ele tenha um nado um pouco mais lento, mais cadenciado na hora de descer e de subir. E esse rabo ele balança e faz uma pressão muito grande na água, também atraindo o predador. Pedal X a mesma coisa, bem parecido com o Slim Shed. A diferença dele é que ele já vem com uma abertura aqui embaixo, e essa abertura serve para você fazer a montagem dele com este anzol aqui, que é um anzol offset. Vou botar aqui para vocês verem rapidinho. Ele foi feito com essa abertura embaixo, justamente para quem gosta dessas montagens que você usa o anzol offset. Muito boa essa montagem. E esse shed você pode utilizar ele trabalhando na superfície e subsuperfície, porque eu estou usando o anzol offset sem a chumbada. Posso também colocar uma chumbada solta na linha,
posso também usar esse shad com o jig head convencional que você consegue escar também. Outro shad que a gente tem no mercado é o Tucuna Shad. Esse shad já é maior, um corpo maior, um rabo também arredondado com mais volume. Então isso faz com que a isca tenha um movimento, digamos assim, lento na água, na descida e na subida, muito atraente para os predadores que a gente tem de água doce e água salgada. Legal para você utilizar com peixes maiores, porque ela já é uma isca com um volume maior. Então, tucunaré-açu, os robalos grandes, xarel, é uma isca legal porque ela vai te dar um volume maior e vai atrair os maiores predadores, tá? O X-Win já é parecido com o nado do M-Action. Já tem um rabo sem ser arredondado, um rabo em V, que faz com que a isca também seja uma isca veloz. Muito parecido com o nado do M-Action. Um nado bem errático, bem veloz, e o peixe não aguenta. Esse aqui eu vou montar aqui com jig head convencional, só a título de explicação para vocês. Você vai colocando aqui e depois roda. Essa é a montagem convencional que a gente tem do X-Win. Um shad também especial para você pescar tanto em água doce como em água salgada. Então a gente tem diversidade de shad, tamanhos de shads e cores diferentes. O importante é sempre você ter na sua traia de pesca, porque uma hora você pode precisar de uma isca que se assemelhe bastante a uma piaba, a uma presa, e a isca, sem dúvida nenhuma, que mais se aproxima de uma presa é a isca soft. São as iscas de silicone, porque elas têm um nado muito realista. Então não esqueça de ter na sua traia de pesca, sem dúvida nenhuma, ela pode te salvar. A Labadi Sport Fishing é uma operadora que trata de pescador para pescador, focados em oferecer o que há de melhor no mundo da pesca. Seja expedições exclusivas para o cobiçado e esportivo tucunaré, seja a tranquilidade e elegância dos lodges na Patagônia para fisgar trutas e salmões. Montamos também um programa de pesca personalizado para você em qualquer parte do mundo. Entre em contato e faça logo a sua reserva. Acesse www.magazinedopescador.com.br e veja uma loja completa com artigos para pesca, vestuário, camping, mergulho e tiro esportivo. Telefone para contato 091-3224-1717. Magazine do Pescador, a sua loja de pesca online. Amigo pescador, venha conhecer as maravilhas do Baixo Rio Branco com a Porto Tour Turismo e realize a pescaria dos seus sonhos na melhor estrutura de pesca do estado de Roraima. Para mais informações, entre em contato pelos telefones ou através do nosso site www.portoturturismo.com.br. DC Mineração.
empresa especializada em pesquisa e mapeamento geológico com suporte logístico de áreas de minério de ferro, cobre e ouro. DC Mineração. Nossa parceria nos torna muito mais fortes. A Pousada Taimaçu está localizado às margens do rio São Benedito, Pará, e há 20 anos proporciona prazer e diversão na busca das mais diversas espécies de peixes, como tucunaré-fogo, jaú e trairão, aliando tudo isso ao conforto e à tranquilidade de uma bela pousada. Para mais informações, acesse www.taimaçu.com.br. Entrou o peixe. Tá no pau. Tá no enrosco. Tá no enrosco. Correu pro enrosco, galera. Vamos ver se a gente consegue tirar esse peixe do enrosco. Sai do enrosco, peixe. Bora. Pedir pro nosso guia que tá no barco de apoio para ele ir lá mergulhar, ver se ele acha esse peixe. E a chuva tá chegando aí. Mostra a chuva pra galera aí, Hugo. A chuva chegando, o peixe enroscado. Esse é o Pura Pesca, galera. O peixe tá aqui ainda. O Jorginho lá vai mergulhar. Galera, salvamos o peixe debaixo de chuva. Vem cá, vem. Debaixo de chuva. Aê, mais um tucuna. Engoliu o camarão. Olha lá, galera. Debaixo de chuva. Nosso guia mergulhou. Foi buscar lá embaixo o peixe e tá aqui mais um tucunaré aqui em Barcarena, Rio São Francisco. Que maravilha, que maravilha. Muito obrigado pela sua participação, peixe. Beijo do papai. E aí, galera, chegou a hora da vida. Lindo tucunaré. Tucunaré forte, tucunaré daqui do São Francisco, do Rio São Francisco. É muito valente, muito forte mesmo. Bora dar vida aqui pra ele. A hora que você quiser ir, vai embora. Foi embora lá pra casa. Galera, vamos pro nosso quadro onde a gente fala do equipamento de pesca que a gente está usando para a pescaria de hoje. Eu estou usando dois conjuntos. Primeiro é uma vara Black Mamba da Redai. Essa aqui é 25 libras PS. Propeller Espécie, é uma vara de ação rápida, de 6 pés,
uma vara que vai ajudar bastante na hora que eu precisar de alavanca para ferrar o peixe ou para tirar o peixe do meio de galhada. Com ela eu estou usando a carretilha VH Acada, que é uma carretilha feita em carbono, velocidade de recolhimento 7.0.1 e cabe 140 metros de linha 0.30. Uma carretilha que tem 11 rolamentos, muito boa. Linha Power Shot da Vega, e aqui eu estou usando como isca colher, que é uma das iscas que está pegando mais peixe hoje, a colher da borboleta, essa aqui. Outro conjunto que eu estou usando, essa aqui é a vara Mamushi da Redai, essa aqui é 12,20 libras, 6,3 pés, é uma vara que eu estou utilizando para pescar com isca soft. Eu gosto bastante dessa vara porque ela me dá bastante sensibilidade quando eu estou trabalhando iscas no fundo. Carretilha de perfil baixo, linha de multifilamento, também de 20 libras, power shot. E aqui eu estou usando o camarão Monster. Esse aqui é de 9 centímetros, tá? O camarão que eu estou usando bastante aí e pegando muito, muito peixe. Líder de fluocarbono F-Tech da Vega. E aqui eu tenho outras iscas também que eu estou utilizando no dia de hoje. Vou mostrar para vocês aqui. Estou batendo hoje para levantar o peixe bastante com a isca Devassa de 6 centímetros das iscas Iara. Essa aqui é muito boa, essa isca. Também trouxe aqui o sapinho das iscas Iara. No momento que a gente chegar num local final de igarapé que possa ter uma traíra, a gente vai arremessar esse sapinho aqui da Iara. Trouxe também uma isca que eu gosto bastante, essa aqui é a Stick Popper da Borboleta. Um popper que costuma levantar também muito peixe. Stick Pop da Borboleta. E outras iscas soft, Tucuna Shed, Slim Shed, da Monster 3X. E o caiaque que a gente está usando é o caiaque Líder Power Drive da Milha Náutica. Comprimento dele 3,17, largura 86 cm. Capacidade de carga dele 150 kg. O peso dele sem o pedal 26 kg. E o peso com o pedal, que é o sistema de tração dele, 32 quilos. E é bacana falar que a relação de pedalada é uma volta no pedal e 10 voltas na hélice. Um caiaque muito completo. Esse foi o nosso material que a gente trouxe à pescaria de hoje. Na próxima pescaria a gente abre a tralha para vocês. Peguei. Cá, Tucuna. Vem cá, peixe. Tucunaré, né? Malinha. Ei, rapá. Toma linha. Esse é o barulho. Faz o caiaque andar, faz. Olha que maravilha. E o caiaque aqui, galera, a estabilidade dele é muito grande. Ó, você não cai de jeito nenhum do caiaque. Peixão, hein? Aí, galera, olha lá. Lindo peixe. Pego aqui em Barcarena. Proximidades do Rio São Francisco, um camarão de silicone. Olha lá, tamanho do peixão. Esse aqui é grande, meu amigo. Esse aqui é grande. Aproxima aí, Hugo. Aproxima aí da galera do Pura Pesca. Beijo do papai. Você merece, meu amigo. Peixe grande, galera. Que maravilha! E aí, galera, mostrar a última vez aí. Belo troféu que pegamos aqui, pertinho de Belém, capital do estado do Pará. Aqui em Barcarena, proximidades do Rio São Francisco.
lindo tucunaré, 5 quilos de peixe, belo exemplar, e a gente aproveita para fazer um apelo. Os rios próximos a Belém estão sofrendo muito com a pesca predatória, principalmente a pescaria de arpão. Então a gente pede para vocês fazerem isso aqui, pescar com consciência. Um peixe desse tamanho aqui é um peixe que vai trazer a genética para o lago, para o rio. Então se você quiser comer um peixe ou outro para comer, mate o pequenininho, peixe de 1 quilo, 2 quilos no máximo para você comer. Se possível, não mate nenhum, que é para você vir aqui e poder ter momentos como esse, pescando no caiaque, o peixe rebocando o caiaque. Isso aqui é muito melhor do que você matar um peixe para comer. Valeu, peixe! Muito obrigado pela sua participação no nosso programa Pura Pesca. Vamos dar vida para ele. Que outras pessoas venham aqui e tenham esse mesmo prazer que a gente teve. Valeu, peixe! Com esse troféu a gente agradece a sua companhia, nosso programa de hoje. Agradecer ao nosso guia Jorge, que trouxe a gente aqui no Rio, guia local. Agradecer a Labadi, que é a nossa agência de viagem, o apoio do governo do estado do Pará. E te convidar para no próximo programa a gente estar junto, atrás de peixe grande, trocando bastante informação, que o principal do nosso programa é levar informação para todos vocês. Até o próximo Pura Pesca. Fiquem com Deus. Tchau! A Labadi Sport Fishing é uma operadora que trata de pescador para pescador, focados em oferecer o que há de melhor no mundo da pesca. Seja expedições exclusivas para o cobiçado e esportivo tucunaré, seja a tranquilidade e elegância dos lodges na Patagônia para fisgar trutas e salmões. Montamos também um programa de pesca personalizado para você em qualquer parte do mundo. Entre em contato e faça logo a sua reserva. Acesse www.magazinedopescador.com.br e veja uma loja completa com artigos para pesca, vestuário, camping, mergulho e tiro esportivo. Telefone para contato 091-3224-1717. Magazine do Pescador, a sua loja de pesca online. Amigo pescador, venha conhecer as maravilhas do Baixo Rio Branco com a Porto Tour Turismo e realize a pescaria dos seus sonhos na melhor estrutura de pesca do estado de Roraima. Para mais informações, entre em contato pelos telefones ou através do nosso site www.portoturturismo.com.br. DC Mineração. Empresa especializada em pesquisa e mapeamento geológico com suporte logístico de áreas de minério de ferro, cobre e ouro. DC Mineração. Nossa parceria nos torna muito mais fortes.
A Pousada Taimaçu está localizado às margens do rio São Benedito, Pará, e há 20 anos proporciona prazer e diversão na busca das mais diversas espécies de peixes, como tucunaré-fogo, jaú e trairão, aliando tudo isso ao conforto e à tranquilidade de uma bela pousada. Para mais informações, acesse www.taimaçu.com.br.